Só o Roberto consegue fazer isso com tanto fã. Você quer da cadeira. Sai da chuva, pessoal! Deixa ela passar! Sai da chuva aí! Tira essas cadeiras aí! Peraí, que vai ter 1h09 aqui na chegada! Fica aí, Roberta, que vai ter 1h09 aqui filmado! Obrigada! A rainha da música certa, beija! Haja coração, Celeste. Haja coração. Acho legal. Haja coração. Você já tinha visto ela, né? Aí, Rejane, você acha que eu não existia, não, né? A Flavia é nossa oportunidade. Eu tenho que essas duas chaves. Roberta, a primeira vez as duas com você. Nossa, meu Deus. Ela saiu do convento pra te ver, Roberta. Não sai, não sai. Olha só, Célia.